Bom, quando eu fui convidada para vir à festa junina aqui de Vinolândia, eu achei que o único diferencial seria a quadrilha. Mas não é, gente. É muito organizada, mas muito mesmo. Os sabores, os aromas. E olha aqui, a responsável por tudo isso, a grande responsável, ela põe a mão na massa. Acabei de comer, tomar o seu caldo de feijão maravilhoso. É verdade. Na verdade, Cida, são muitas pessoas que botam a mão na massa e abraçam essa causa. Nos ajuda a fazer essa festa bem legal. A ideia, quando a gente resolveu fazer essa festa para a comunidade, era fazer a mesma festa que a gente fazia já no setor para os nossos pacientes. E além disso, que a gente pudesse fazer tudo com muito carinho, como se a gente estivesse fazendo da mesma forma que a gente faria para que a gente estivesse comendo ou degustando qualquer uma dessas iguarias que vocês estão vendo aqui. E a gente tem conseguido, eu acho. As pessoas gostam muito, graças a Deus. Há quantos anos que a festa se tornou pública? 8 anos. Quer dizer, se tornou a festa da cidade. Hoje é a festa junina da cidade, graças a Deus. Agora, todo mundo que está trabalhando, são todos funcionários? Não. É isso que é legal. A gente tem voluntários da cidade inteira. Nós temos voluntários aqui hoje da ONG, da DicBem, nós temos voluntários, o pessoal que faz o vinho quente, é um grupo de uma família. Tem o meu irmão, meus irmãos que vêm de outra cidade. Então nós temos um grupo muito... Nós temos, no total, trabalhando com a gente, quase 100 pessoas. Muito bacana. E a verba arrecadada, o que você faz? Qual o destino dela? A verba arrecadada, que na verdade é sempre muito bem-vinda, mas não é o nosso principal objetivo. Nosso principal objetivo é a inclusão social. É fazer com que os nossos pacientes tenham uma bela festa e recebam a nossa comunidade na sua festa, né? Mas o dinheiro, obviamente, que ele é muito bem-vindo e a gente utiliza em benefício e melhorias no próprio setor, no solar. Um detalhe, isso que vocês estão vendo pendurado ali, gente, é de Chita, ela confeccionou durante um mês na casa dela. É verdade. Tem tudo. Parabéns, doutora. Ela, além de ser a diretora do solar, é médica, neurologista, maravilhosa, pediatra. É. Maravilhosa, aí, ó. E tem mãos de fada, parabéns. Obrigada. Seu negócio é bom, cê fica. Pensa que patrão aqui, além do cão, quem sorri pra ti é ver tu cair. É justo, é Deus. O homem não ouse me julgar, tente a sorte, filho.